Boa noite, Miriam. Tudo bem? Graças a Deus. Tudo bem. Como a gente pode, né? A pandemia pegou todo mundo de surpresa, né? É verdade. Se bem que a gente se cuidando, a gente tendo consciência, eu acho que vai dar para levar. E é bom porque a gente, de repente, conhece pessoas novas, tem essa oportunidade de interagir com as pessoas. Verdade, já quero te agradecer, viu, por ter aceitado. É um fato, sou seu fã, te acompanho desde 2000. Tempo, né? Desde Terra Nossa, lá, que eu tinha 10 anos, né, que eu acompanho, que eu gosto. É, não, muitos anos aí. Realmente eu fico muito feliz de saber que as pessoas acompanham até hoje, né? São muitos anos já batalhando nessa profissão aqui que. Não é fácil. Ó, a Lindalva já entrou aqui, ela te mandou um beijo também. É sua fã também. Ah, eu agradeço muito as pessoas. É muito bom a gente conhecer gente nova. E para começar as perguntas aqui, eu queria começar como você começou sua carreira, né? Como você foi descoberto? Olha, Matheus, como todo mundo que tem assim uma personalidade assim de criança fantasiosa, eu muito cedo eu gostava de recitar poesia, eu gostava de posar para tirar fotografia, eu gostava de ler. Eu não me imaginava atriz, né? Eu estudei para ser advogada, mas no meio do caminho eu fui descobrindo que era muito prazeroso você criar personagens, você dizer textos. E como eu era de uma certa forma tímida, não é tímida de escondida, não. Era uma forma de eu conversar com as pessoas, de eu me comunicar com as pessoas. Eu comecei fazendo balé, e aí eu fazendo balé, eu comecei a aumentar essa coisa, porque o balé você tem muita expressão corporal. E da expressão corporal, eu fui para aquilo que eu estava te dizendo, de ler textos, de ficar fazendo teatrinho dentro de casa, interpretando os personagens que a gente via na escola, né? E foi assim, até que um dia me convidaram, eu fazia teatrinho na escola. Uma vez um produtor me viu e me convidou para fazer um comercial de TV. Aí desse comercial, me viram no comercial e me convidaram para fazer o que a gente chama de figuração na televisão, que estava começando ainda. Começando não, ela já tinha começado, mas tá, nos primórdios da televisão. E eu me gostei muito. E fiz a figuração lá, aquela coisa de ficar lá atrás, né, dos atores, né, criando cena. E daí um diretor me convidou para dizer um texto e foi aí que eu comecei. Mas o teatro, normalmente a gente começa no teatro, né? No palco, no teatro. A televisão, você precisa fazer testes, porque não é só é o tipo físico, é a maneira de ser, se você se encaixa na história do personagem. E teatro te dá muito mais liberdade de fazer qualquer personagem. E a sua primeira novela Nossa, a primeira foi que eu fiz,
os últimos três capítulos de uma novela que se chamava A Moça que Veio de Longe. Só três últimos capítulos. E daí é que eu fui para uma outra novela, que foi a Outra Face de Anitta, que eu fiz a novela inteira na antiga TV Excelsior de São Paulo, junto com Rosa Maria Murtinho, com Fulvio Stefanini, com vários atores já mais consagrados. E assim eu fui começando. Aí me andei novelas em São Paulo, na Excelsior, até que eu tive a oportunidade de fazer a minha primeira protagonista na TV Tupi também, tudo em São Paulo, que eu sou paulista, né? Uhum. E ao mesmo tempo que eu estudava nessa época. Então, meu pai não aceitava muito, mas eu tinha que estudar. E, aliás, é o que eu aconselho até hoje para quem quer a carreira de ator, que não deixe de estudar nunca, porque é uma carreira de muitas incertezas, muitas irregularidades, né? Você não sabe se para sobrevivência não é muito fácil. Nunca foi. E hoje está mais difícil ainda. E só me decidi mesmo como atriz nesse convite da TV Tupi, do Cassiano Gabos Mendes, para fazer uma protagonista. E foi a primeira novela que passou em todo o Brasil. Não era como hoje, né, que passou tempo, mas ela passava em outros estados. A gente gravava e ela ia passando nos outros estados. E a partir daí eu comecei a levar a sério. Levar a sério no sentido de que eu me senti muito responsável, porque eu estava ao lado de grandes profissionais e grandes atores e atrizes do teatro brasileiro e da televisão. E do rádio brasileiro também. Rádio novela, você nem chegou, né? Isso, eu fiz sim. Eu estava dizendo, outro dia eu ouvi uma... Eu acho que é uma escola muito importante. Outro dia eu ouvi alguém dizer que o Chico Anísio dizia quando a pessoa era boa, porque ela tinha feito rádio. Rádio, você só usa a sua voz para impressionar e emocionar o espectador. Você não vê a imagem, a figura da pessoa. Então, você fazer um vilão, ou uma mocinha romântica, um galã, você, o espectador, né, quem está escutando, ele imagina aquilo, né? Que é uma coisa que é muito, que a gente não deve perder no correr do nosso trabalho, porque é uma responsabilidade grande o trabalho que a gente faz para um público que assiste, né? Aquele povo que trabalha, que não tem, às vezes, condição de pagar para ir num cinema, num teatro, se tem uma televisãozinha ou vai na vizinho assistir. É uma forma dele se distrair, dele se informar, e uma forma de cultura, porque as primeiras novelas que eu fiz foram adaptações de romances brasileiros que foram adaptados para a televisão. Romances brasileiros. A da Anitta foi uma delas, né? A Outra Face de Anitta? É. Ou não? Eu não sei se foi adaptação de um livro, sim. Isso porque a pessoa que não tem condição, de repente, de ler um livro, através das novelas da televisão, ela conhece a história de um romancista, de um autor brasileiro, da literatura brasileira, ou de outra nacionalidade. É uma forma de levar cultura para o povo. Ainda mais que esse país é muito grande, e você não só tem a pessoa que vive abastada num apartamento, numa cobertura, como você tem aquelas cidades pequenas, com muitas restrições, né, para diversão, para distração. Mas se você tiver uma televisão, nem que seja na praça da cidade, você está levando informação, cultura, através da novela, da telenovela, da dramaturgia. E quando você se viu pela primeira vez assim, na televisão, o que você sentiu?
Olha, Matheus, vou te falar uma coisa. Eu não gosto de me ver na televisão. Quer dizer, não é que eu não goste. Eu não sou muito de me ver na televisão. Eu gosto de fazer televisão. Eu acho que tem um diretor e tem um elenco e tem técnicos que são... Porque a gente não faz sozinha. É uma equipe muito grande. E o resultado desse trabalho é desse conjunto todo. Então, a vaidade, vamos dizer assim, de me ver ou de me achar bonita, feia, magra, gorda, alta, baixa, boa ou ruim, eu acho que é sempre, primeiro, do diretor, que é o nosso primeiro telespectador, e as pessoas que trabalham com a gente, o cameraman, o iluminador, e depois o retorno do público. Eles é que... É para eles realmente que eu faço. Não é para mim. Para mim, eu faço no sentido de que me faz muito bem interpretar. É uma forma de... É quase que, vamos dizer assim, um remédio para enfrentar, às vezes, coisas não muito boas que acontecem na vida da gente. Aí você se aprofunda no personagem, na interpretação, e tem alguns minutos de alívio. Então, nunca me preocupei, nunca tive a vaidade, essa é a verdade, de saber se estava bonita ou feia na televisão. Eu queria saber se eu estava fazendo bem feito. O que é essa personagem? É a mocinha? É a chata? É a ambiciosa? É a rica? É a pobre? Isso é que me interessava fazer bem feito. E me interessa até hoje. Por isso que eu... faço, quando me convidam, sabem que eu tenho a maior, sou uma pessoa com uma disponibilidade muito grande. Eu não acho que um papel que não seja o protagonista seja a coisa mais importante. Eu acho que se eu fizer bem feito naquela história, eu sou a protagonista da minha história. E se tiver um retorno do público, vai dar certo. Verdade, eu também não gosto de me ver na frente da televisão também, não. Quando eu apareço assim, eu não gosto da minha voz, né, primeiro, na televisão, eu acho meio... Tempo, a minha irmã, agora há pouco, ela inclusive me chamou a atenção, que eu acabei de fazer uma live, eu tomei a rouca, e ela me chamou a atenção. A voz da gente também, claro que você, que faz parte da preparação para você ser ator. Você tem que fazer exercícios, se você tem algum problema da corda vocal, procurar uma fonoaudióloga, fazer exercícios de respiração. Se o personagem, por exemplo, eu fiz vários personagens e a minha voz, às vezes, modificava, porque se era uma pessoa mais doce, mais meiga, a voz era mais assim, se a pessoa era mais dura, a voz era mais grossa, mais grave. Uma vilã, né? Muda a voz, né? Vilã. Mas ninguém é perfeito, viu, Matheus? Ninguém é perfeito, eu acho. Mesmo os melhores do mundo não são perfeitos. E não é sempre que a gente está bem, entendeu? Que a gente está 100%. Sempre está com momentos. A gente é um ser humano, como outro qualquer. Às vezes você está abatado, às vezes você está com problema, às vezes você está eufórico e tem que fazer uma cena de choro, entendeu? Então, o encanto da profissão, que eu acho para mim, é exatamente isso. É brincar com as emoções e levar com verdade para o espectador, para o público, para ele gostar, para ele... Enfim, como um presente que eu dou para ele, né? E quando ele me acompanha, no meu caso, aí eu realmente só tenho que agradecer, porque são quase 60 anos trabalhando nessa profissão. E são muito poucas as atrizes e atores, né? Que tem, em tanto tempo, pessoas que estão seguindo. A gente antigamente não tinha Instagram, não tinha nada disso. As pessoas realmente dão o retorno da gente na rua. Né? Quando você vai a uma farmácia, um supermercado, quer dizer, você fazendo uma vida normal, você tem o seu retorno. Por exemplo, quando fiz
ia fazendo só novelas como atriz e, de repente, eu fiz A Dança dos Famosos, que era uma coisa completamente fora do meu lado confortável. Eu já tinha meus 50 anos, não era nenhuma atleta, apesar de ter feito uma atleta, tudo, já tinha um peso, estava meio acima do peso, mas eu sempre fiz exercícios de caminhadas, de respiração, sempre me cuidei em termos de saúde e achei que, falei assim, eu acho que vai valer a pena. Vou me divertir também e vou dançar, porque eu adoro música. Música é uma coisa muito importante na minha vida. Eu gosto muito de ouvir música. É, vamos dizer assim, a base da minha criação de trabalho. Quando eu tenho um personagem para fazer, eu fico ouvindo música. Dependendo do estilo do personagem, eu vou buscar um rock, uma balada. Só o funk que eu ainda não descobri. Tenho quando eu já estava velha. Já tava velha. Mas pode acontecer. Pode, entendeu? De repente, eu tenho uma neta numa novela aí que dança funk e eu vou dançar com ela também. É. Então, a Dança dos Famosos foi muito bom, porque as pessoas... Foi boa a experiência para você? Muito boa. Ela, a experiência popularizou a minha imagem na televisão. Porque algumas pessoas que me colocavam num pedestal, né, de atriz, não sei o quê, de repente me viram como igual a elas, com as suas dificuldades, os seus problemas para dançar, para fazer o exercício, para estar no ritmo. Então, eu adorava. Quando eu saía, as pessoas estavam assim, estou torcendo por você. Eu consegui até o fim, mas foi um período muito bom para mim. Eu sempre digo que encontro Faustão, eu digo, olha, você deu um up na minha carreira, porque me popularizou mesmo, entendeu? Me deixou mais popular, mais próximo às pessoas. Legal. Eu lembro que foi em 2006, né, que você participou da... Eu não me lembro quando foi, mas foi a quarta edição da Dança dos Famosos. E eu queria te perguntar também, você participou da primeira versão da Gabriela, né? Em 75. Como foi para você? Você assistiu essa outra versão? Não assisti, porque eu estava gravando muito. Eu assisti, eu gosto muito de assistir os meus colegas, mas eu não consegui assistir tudo. E, na verdade, quando eu não gosto muito de segunda versão de uma obra. Eu fico muito aflita, porque... É diferente, né? Tem um pedaço... Claro que você tem um público novo também. Uhum. Então, um público que não conheceu a versão antiga conhece essa nova versão. Mas é outra coisa, porque é feito num momento também diferente da televisão brasileira. Hoje a televisão tem uma tecnologia diferente, né? Na primeira Gabriela, era muito assim, a televisão do abecedário. A gente fazia as coisas muito... Até a década de 70, de repente, a televisão... Digamos que era como um rascunho do que é hoje. Mas um rascunho, às vezes, melhor do que o passado ali. Porque o figurino, os cenários, a trilha musical, a maneira de falar, as pesquisas que a gente fazia sobre a época que se passava a história, como é que você se falava na época, como é que era a política da época... Como é que eram as mulheres da época, os homens da época, a sociedade na época, como é que as pessoas se comportavam. Isso era muito interessante. E o personagem. E tinha assim, um elenco fantástico. Né? Um elenco fantástico. Zé Wilker, né? Você trabalhou com. Foi. Assim, o Mundinho e a Jerusa. E a querida Elizabeth Zavala, que fazia o primeiro trabalho. Brasileira.
Então, foi muito interessante. A gente se entendeu muito bem, foi muito bom. Nós nos ajudamos muito ali, porque ela estava muito nervosa. A gente sempre fica nervosa. Quando você faz o primeiro trabalho, você fica na expectativa de como as pessoas vão retornar. É, o Zé viu, o Renato, ele era incrível também. Já. Zé é uma pessoa muito querida. A gente fez, eu acho que o mundinho do Zé Wilker representa muito aquele homem que sabia lidar em todas as áreas, em todas as situações. E aquela coisa maravilhosa que fazia meu avô, que era meu Deus do céu, coronel. Esqueci agora o nome, meu Deus. Enfim, tinham atores fantásticos. A gente ficava fascinada. Tinha Maria Fernanda, tinha atores fantásticos na primeira fase. É claro que sem contar que era um romance conhecido do Jorge Amado, né? Eu acho que um dos mais famosos do Jorge Amado. Então, muita gente conhecia e muita gente gostou de ver retratado lá o romance do Jorge Amado. E depois você chegou a fazer Dona Xepa, né? Você fez a filha da Xepa, né? Isso aí. Aí na Filha da Xepa eu tinha. Quantos anos você já? Ai, na Filha da Xepa eu acho que eu já tinha. Ih, não me faz pergunta de idade. É 77, era em 77. A Filha da Xepa é um personagem também que era muito conhecido, que era uma peça de teatro de um autor muito conhecido. E ali eu tive, foi a primeira oportunidade que eu tive de fazer a antagonista. Porque eu vinha sempre fazendo as mocinhas da novela, as princesas, as boazinhas, as doces, românticas. E foi uma oportunidade grande fazer a Rosália, que era uma menina ambiciosa, que tinha vergonha da mãe, porque a mãe era feirante, ela queria ganhar dinheiro, queria casar com um homem rico, não queria falar sobre a mãe, tinha companhias que não. Enfim, era uma pessoa que não. Que tinha vergonha da onde ela tinha nascido e ambiciosa. E então e conta a história ali, termina muito bem, no caso, ela termina sozinha. Passa por várias vergonhas, porque a mãe era uma mulher muito forte, né, muito íntegra, uma mulher batalhadora, feirante, e mostra para ela. Enfim, ela não entendia o amor da mãe, achava que o amor da mãe envergonhava. Então, foi um personagem diferente também, e que foi muito, muito interessante de fazer. Foi Também difícil. teve uma segunda versão de Dona Xepa, né? E foi feita também, eu não vi completa, eu vi algumas coisas, mas não vi completa. Foi difícil, professor. Que ator. Todos os personagens são difíceis, Matheus, porque até você pegar ele, dominar ele, vamos dizer assim, você vai nos capítulo por capítulo, né? Dominando. E às vezes, se o público dá um retorno bom para aquilo que está fazendo, você respira um pouco fundo e diz assim: ah, acho que eu estou acertando. Mas a gente nunca deve ter certeza de que é o perfeito, o certo. A gente tem que fazer com honestidade, a gente tem que fazer com responsabilidade e profissionalmente respeitar os outros, entendeu? Mas sempre é muito difícil no começo para você criar um personagem. A criança, porque a gente vai crescendo, quando a gente é criança, a gente não tem pudor. Fazer coisas, mas depois a gente vai crescendo e vai ficando tutores de, às vezes, fazer alguma coisa de ficar ridículo, de ficar demais ou ficar de menos, né? Mas é isso que é o exercício da nossa profissão de ator e atriz. É muito importante, né, nós? É, eu Importante.
Assim, porque você, de qualquer forma, é uma pessoa pública, né? Você pode, através de um personagem, passar. Aí, olha, passar ideias, né? E de comportamento, de educação, até ideias políticas, ideológicas, né? Através do seu personagem. Então, é muita responsabilidade. E você tem que fazer de uma forma que o público não confunda você com o personagem. Entendeu? Que consiga separar isso. E aí é onde eu digo que tem que o respeito ao público tem que ser muito grande. Mas eles têm que respeitar também a gente. E agora eu queria que você falasse um pouco da de Terra Nostra, né? Foi em 2000, nos anos 2000, né? Eu tinha. Fiz, Matheus. Hã? Terra Nostra eu não fiz. Não sei? Não sei como fazer? Terra Nostra Ué, foi. é. Eu acho que o link parece que tem seu. Então puseram errado, né? Alô? Oi? Será que é outra novela que você está querendo dizer? Porque Terra Nostra é novela das nove? É. Não, Terra Nostra eu não fiz. Das novelas. Eu Você fez fiz. o clone, né? O clone você fez. Novelas das nove que eu fiz. Então, tem o Clone, tem o das Índias, tem muitas novelas, as novelas todas de todos os autores. Eu tenho o privilégio de ter trabalhado com quase todos os diretores da televisão, no caso a TV Globo, que é onde eu estou, e todos os autores, os grandes autores brasileiros. Então, isso me. É muito bom porque também é uma aquela aquele desafio da gente, você conhecer a forma que o autor escreve, que cada um tem a sua personalidade, o seu jeito de escrever, e você tem que corresponder àquilo que ele idealizou. Por isso que eu digo que na hora que você chega no estúdio, o diretor é muito importante, porque ele tem uma leitura global da novela que o autor escreveu. E você tem a do seu personagem. O diretor é que vai contar todas aquelas histórias, né, que o autor escreveu para dar uma novela que o público aceite, com todos os núcleos, núcleo pobre, núcleo rico, núcleo trabalhador, núcleo, enfim, todas as variedades que tem de histórias. O Caminho das Índias, não, o Clone, por exemplo, que você falou, que terminou agora. Reprisar, é impressionante que é uma das novelas Fazendo o mundo inteiro. Você vai, quando eu viajo para qualquer lugar do mundo, as pessoas reconhecem lembra. a época do Clone, porque é o tema, né, do Clone, tem vários temas importantes, mas o tema da clonagem é uma coisa muito séria, né, porque foi mostrada como uma coisa muito séria. Muito irresponsável, de repente, da parte do personagem do Juca de Oliveira, né? Porque fez o clone por vaidade, por ambição, e numa terra como Marrocos, né? Quer dizer, numa história que tinha como cenário Marrocos, que tem regras muito, muito duras, né? De sociedade, comportamento, de educação, a mulher, o homem. Então, a Edna foi muito importante porque ela incentivou, de certa forma, porque ela era uma cientista também, junto com ele, e depois se deu conta da responsabilidade que foi, e da irresponsabilidade que foi ter feito o clone, né? Então é um tema muito legal, muito. Eu gostei dessa novela também. Eu É, acho que tinha. tem aquele outro núcleo que mostra. Aliás, a Glória, ela adora fazer isso, ela adora cutucar com vara curta a sociedade nos dramas mais sérios e mais profundos. E a história das drogas, né? Da jovem drogada, sobre o tratamento. A Débora, né? Débora fala dela, então. Isso.
Isso foi uma coisa também muito importante, porque deu informações de como você desenvolve a dependência, como é que você vai buscar socorro, né, e salvação para isso. Então, a novela realmente é uma das novelas mais boas e belas que eu fiz. Você chegou a fazer celebridade, né? Foi a. Também fiz celebridade, É. certo, com a Foi a Malu. mãe da. É, foi a mãe dela, né? Foi da Malu Mader e da Ana Beatriz. A Malu, eu já tinha feito Anos Dourados, uma série dela, uma atriz muito querida, e em celebridade, daquelas novelas que tinha o famoso Quem Matou? Quem Matou Fulano? Como ela tinha um caso, né, um romance com o personagem do Lineu, e com aquele suspense no ar. O Gilberto também é outro que é um ás para fazer novela. Ele é maravilhoso. Ele lida com a sociedade e com a classe mais pobre, mas realmente ele sabe misturar isso aí tudo muito bem. Eu lembro que tinha a cena do tapa das duas, né, da Maria Clara com a. A briga das duas, acho que foi uma das primeiras novelas. Não, acho que teve em outra novela também, mas é sempre muito. As pessoas comentam muito quando tem essas brigas de duas mulheres, tapas e empurrões, ou por ciúme, ou por vingança, ou por ambição. São cenas muito difíceis de fazer, porque a violência não é uma coisa boa de ser, mas esteticamente, se você fizer bem feito, fica uma cena muito interessante, né? De você, ninguém machuca ninguém, ninguém encosta ninguém, mas o público tem que acreditar que aquilo foi verdade. Oh, o Nilo Semelon, ele falou que você fez Terra Nostra, sim. Foi a Gorgô com Thierry, de Terra. Que eu fiz? Terra Nostra. Qual personagem que eu fiz em Terra Nostra? Gorgô e Terra. De Terra. Gente, não me lembro dessa novela, não. Gorgo, eu vou buscar no Google. Olha só, será que eu estou ficando. Não, eu não me lembro de Terra Nostra, não E foi. Eu tinha Ana Paula Rose, tinha o Thiago Lacerda. não fiz, não. Não foi, não fiz essa novela, não. Uai, Tem que procurar no Google. depois procura. E você chegou a fazer o Profeta, né, também. Que eu gostava do É outra seu novela. personagem. Que já era também uma reprise, uma reprise, não, uma regravação. A Tupi fez a novela O Profeta. E eu fui convidada para fazer uma mulher. Isso é uma novela muito muito boa, de boas lembranças para mim, que falava sobre espiritismo, né, sobre você incorporar outras pessoas. Só que o meu personagem, ele era ambicioso, queria que a filha se casasse com o menino, que era apaixonado por outra. Enfim, mas o conteúdo da novela, da adaptação, eu achei era uma novela muito bonita, e também ela característica de ter nos anos 40, então aí também eu gosto muito de novelas de época, porque eu acho que o público já se encanta com a maneira de você estar vestido, estar penteado, os cabelos, é mais uma forma de você também informar, né, de você. É uma pesquisa que se faz, um estudo, maneira de falar. E a maneira de sentar, a maneira. Eu gosto muito de novela de época, porque exige do ator um aprofundamento maior do que uma novela atual, né? O momento atual que a gente tem hoje, com o momento atual, você tem informações
muito rápidas e está vivendo aquele momento. Agora, de uma época, você tem que buscar, você tem que ler, tem que pesquisar. Na época não tinha o Google, a gente ia nos livros, tinha umas pesquisadoras, as diretoras de arte que orientavam a gente para isso. E eu lembro que você, a sua personagem, né? Ela maltratava essa outra filha, né? A Carola, fazia. Pois é, tinha a Fernandinha, por exemplo. Você vê como é que é como nada é novo. Ela fazia bullying com a filha. Então, nada é novo hoje em dia. Quando a gente diz assim, ah, isso que está acontecendo, nunca... sempre existiu, sempre aconteceu. Tudo que acontece hoje já aconteceu em outras épocas. Você achar que a filha estava. Por isso que ela se foca na outra filha, que é elegante, é magra, é ambiciosa, é tudo. Porque a outra é de uma pureza, ela é baixinha, está acima do peso, ela é metida, engraçadinha, mas ela tem caráter bom, é uma menina doce, é uma menina de caráter bom. E a mãe, por ambição, de repente, critica e maltrata a própria filha, falando sobre o peso, quer dizer, é um bullying, é um preconceito, de repente, da sociedade que aparece aí, como todos os outros que existem. Só que quando você faz numa novela de época, fica muito mais forte do que se você faz hoje, porque hoje, na rua, você vê toda hora, você vê essa maldade das pessoas com as outras, dizendo que um é gordo, o outro é baixo, o outro é preto, o outro é afeminado, o outro é não sei o quê. Hoje você vê na rua. Isso é muito ruim. Agora, se você bota numa novela de época, você tem que fazer com muito respeito, muita educação e mostrar. Quer dizer, você pode mostrar isso também, porque sempre existiu, não é de hoje. Eu, por exemplo, sofri bullying porque eu sou de portuguesa com descendência libanesa. Então, os libaneses têm um nariz muito grande. E o português tem muito pelo no rosto, pelo na perna, pelo por tudo quanto é lado. Então, eu me lembro que na escola, e mesmo no começo da televisão, eu tinha um buço muito escuro. Eu tinha bigode e aparecia nas fotografias. Então, logo cedo, eu me lembro que na escola as pessoas me davam tinta para bigode, para mustache, sabe? Mandavam eu tirar a calça, se eu estava de saia, com os pelos da perna, dizer que eu estava de calça. Então, para você ver isso, é para mostrar para quem está ouvindo que o ser humano tem um lado de maldade muito grande, entendeu? Muito desagradável. Vai viver a sua vida, cada um é diferente do outro. Você estava falando da sua voz. Gente, tem gente que tem a voz, uma voz Verdade. rouca, tem gente que tem a voz grossa, tem gente que tem uma voz firme, entendeu? O ser humano é muito, muito complexo, muito diferenciado um do outro, né? Então tem que ter respeito, acho que é a coisa mais importante. E se você é uma pessoa pública, como eu digo, como atriz, mais do que nunca eu tenho que usar esse respeito para com o público que me assiste e usar esse respeito através do meu trabalho, da minha função como pessoa pública, falar se for necessário, sem criar polêmica, que é outra coisa que eu acho muito chato, eu acho muito desagradável você começar a criar polêmica, né? Não gosto de verde, só gosto do amarelo. Aí você começa a discutir, você, ah, amor, vamos mudar de assunto, vamos tomar um cafezinho, comer um biscoito, que vale mais a pena. É curta esse momento que a gente está vivendo, está mostrando isso, e num piscar de olhos você pode não estar bem, não ficar bem, e não tem idade para isso. Você pode ser velho, pode ser moço, pode ser o que você for. Verdade.
E também uma outra novela que eu gostei de assistir sua foi Caminho das Índias, né? É uma cultura também totalmente diferente. É, você vê, você está falando de novelas que trazem exatamente as diferenças para um país como o nosso, né? Caminho das Índias, você via que a sociedade lá, a maneira de comer, a maneira de se vestir, a maneira de andar. A Índia tem umas peculiaridades. Você come sentado no chão, você come com a mão. Aqui, se você diz isso, você vai dizer que a pessoa é pobre, que a pessoa é porca, que come com a mão. E nada disso. O homem, aparentemente é o dono da casa, mas não é verdade, porque é a mulher que decide determinadas coisas na família. Há um respeito muito grande. E é uma cultura encantadora, né? Então, foi muito bonito, uma experiência muito boa. Nós ficamos quase 6 meses para aprender como se fazia determinada comida, como se comia, como se rezava, como se falava aquelas palavras indianas, como se vestia, como colocava aquela roupa, aqueles adereços todos que a gente tinha. É muito, muito interessante. É o que uma das coisas maravilhosas da profissão. Você chegou aí, saindo? Não, Não. eu não fui para a Índia, não. Eu cheguei aí para a Índia, fiquei aqui. Eu acho que foram poucas pessoas que foram para a Índia. A Juliana Paz é? Ela Foi. é do tio, tinha uns locais ali que foram filmados. Até o fim da novela foram usados os romances todos que foram as ruas, né? No começo eles usaram imagens na Índia mesmo, mas depois nós tínhamos aqui no, no, nos cenários, nas externas da coisa, a gente tinha o elefante, que os personagens estavam em cima dos elefantes, tinha aquelas festas todas nas ruas, que eram de verdade, aqueles templos todos. Então, era muito bonito fazer, era muito gostoso fazer Caminho das Índias. A minha mãe está falando, muita cultura envolvida. A Beth. Pois é, e por isso que eu estou dizendo, a gente aprende todo dia, né? E tem que aprender todo dia, é uma forma de. A responsabilidade que você tem de levar para quem não tem acesso à cultura. Você leva um pouco de informação através da novela que você está fazendo. Agora eu queria também que você falasse dessa última novela que foi A Dona do Pedaço. Como Pois foi? é. Porque no final, mais pro meio do final, né? Teve um caso lá com o Dr. Antero, né? Com a Paricontrola. A Dona do Pedaço é só 15 capítulos, porque Olha. a família inteira, só a personagem da Juliana que ia para a cidade. O resto da família toda foi morrendo, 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 e a ideia era essa. E, de repente, eu acho que nos primeiros capítulos houve uma relação tão forte com a Maria da Paz e a mãe, e a avó. Ele tem aquelas figuras femininas muito fortes da família, e resolveram fazer eu voltar. Então, eu voltei 20, 30 capítulos depois, fui para o Rio de Janeiro para morar com a Maria da Paz. E na primeira base do meu personagem era uma mulher que usava arma, que era uma matadora junto com a família. Então, não que ela fosse violenta ou que ela fosse temperamento mal, do mal. Era o estilo da vida deles. Eram duas famílias que brigavam que existe até hoje em algumas regiões do país. Pessoas brigando por terra, brigando por limites, por coisas. Então, quando eu vou para a cidade, quer dizer, ela não tinha experiência nenhuma daquela cidade. E encontra a filha sobrevivendo e crescendo e conquistando situação quando se tornou dona dos bolos da Maria da Paz, da fábrica dos bolos da Maria da Paz.
Ela, na verdade, acompanhou tudo isso da filha e acabou conhecendo uma amiga que ajudou, que foi a mãe dela durante o período que a mãe, que eu não estava com ela, foi a mãe dela, da personagem da, da gente da, da Juliana. Aí, da, da... Como é que ela chama? Que era muito engraçada, meu Deus. Que fez o triângulo com o Ari Fontoura. Fizemos Tá. Acho que é Sueli Franco, não é? Sueli Franco. Sueli Franco, de uma personalidade muito forte. E aí, quando elas foram, se conheceram, foram se conhecendo, aí ela conheceu o personagem do Ari Fontoura. E o Ari Fontoura é que criou aquela situação, né? Ele foi, começou a se dividir entre as duas. Aí o meu personagem resolveu batalhar ali, né? A coitadinha da Sueli Franco começou a... Tinha esperança, né? Tinha certeza de que ia se casar com ele. E aí o Valsir Carrasco criou aquela situação que foi assim, também do nada, de repente aconteceu, fazer esse triângulo da terceira idade. Duas mulheres e uma apaixonadas por um homem maturo e querendo casar com ele. E acabou ficando uma coisa muito gostosa, as pessoas gostaram muito de ver. A gente criou, o Ari Fontoura é uma figura emblemática da nossa televisão. Uhum. E Franco, uma das atrizes mais competentes que a gente tem no teatro e televisão. Então foi muito bom. A gente ficou com uma história paralela da Maria da Paz. Apesar de correr... Fora aquelas histórias de matar fulano, matar Beltrano, quem é a filha, quem é a avó, quem é não sei quem. Mas foi uma experiência muito gostosa de viver. Ó, faltam 12 minutinhos. Dá uma hora, Caio, se você puder voltar depois, ele continua. Olha... Tem algumas perguntinhas finais aqui. Não, pode fazer, Ó, tem três amigos meus que mandaram uma pergunta para você e pediu para você mandar beijo para eles. Um é o Jorge Luiz, que ele tá aí na live, tá acima. A outra é a Sandra, que é minha amiga também daqui da minha cidade. E o outro é o... Matheus. Oi? Você é de que cidade? Ribeirão Preto. Ah! É paulistão. Paulistão. Sandra, qual é o outro amigo seu? O Jorge e o Rogério. Jorge e Rogério, obrigada, gente, por estar aqui. Eu espero que vocês estejam gostando aí das histórias da minha vida. Se quiserem fazer alguma pergunta. Eu separei aqui, ó. Todos eles estão aí de Ribeirão Preto? Estão, tudo daqui. Eu conheço, quer dizer, eu saí de São Paulo, eu frequentei muito essa região, né, no começo. Não a trabalho, quando eu era menina, né? Eu sou de São Paulo, capital, mas Juiz, Campinas, Ribeirão Preto. Tinha família no interior de São Paulo. Itu, todas essas cidades aí, São Paulo, São Paulo é, eu, aliás, eu até hoje as pessoas dizem que eu sou a carioca mais paulista que existe, desde 71, mas continuo muito paulista nas minhas coisas. Aí eu vi que alguém estava perguntando aí um trabalho próximo, se vocês quiserem. É. Eu sei que é Malhação, né, que você vai... É, pois é, você... Eu tá com informações assim bem esparsas. Eu, no começo da coisa, a gente já estava trabalhando para voltar em Malhação, e foi uma coisa que eu adorei o convite, porque vai me dar a oportunidade de estar com atores jovens, né? Uma situação... Porque Malhação, eu acho que é um dos programas mais importantes hoje em dia... Uhum. Dentro da televisão, porque trata do universo do jovem brasileiro, né? De todos os estados, de lugares, de classes sociais, de comportamentos, tem de tudo.
E é bem real no caso aí, porque uns são estudantes, outros não são, outros moram na periferia, uns são músicos. Então, é um universo muito rico. E aí, eu fiz Malhação logo nos primeiros anos de Malhação. Eu fiz, tive uma experiência muito boa, que eu falei com um menino que era paralítico e ela não deixava ele fazer, era uma academia de exercício, e ela era contra o menino fazer natação, porque ele era... O professor colocou ele na água, eu me lembro dessa situação, poucos capítulos. Mas é muito bom, porque eu, como uma mulher dessa geração, mais velha, estar no meio de jovens e ouvir o que eles têm para me falar, o que eles têm para dizer, eu imagino que vai ser uma situação muito gostosa, entendeu? Uma interação muito boa. Porque o jovem hoje ele traz perguntas e inseguranças e novidades, uhum, que é muito importante para a gente, que é de outra geração, e também é muito importante que a gente leve a experiência da gente para eles. Então fica uma coisa aberta, fica uma interação aberta, e a gente deve começar, se Deus quiser, no final desse ano aqui, para ir no ar. Tomara. Tomara. Tá. Olha, e agora... Televisão. Oi, pode... Falhou o som um pouquinho. Falou? Não, eu tô te ouvindo. Tá. Agora, antes de terminar, eu faço o ping-pong aqui. Eu te dou uma palavra e você fala o que vier na sua cabeça. Tá bom. Tá? Eu falei. Um sonho. Um sonho, eu acho que continuar, não é sonho, é sonho desde criança isso, continuar trabalhando, eu acho que esse trabalho faz muito bem para mim e para os outros. Não vivo sem. Não vivo sem? Água. Futuro. Água. Futuro? Saúde. Eu só quero saúde, saúde, saúde. Quando não estou trabalhando, eu estou... Com meus netos, eu quero estar com meus netos, que é a coisa mais, uma coisa que faz a gente se reinventar, a gente se resgatar a energia que a gente teve quando era criança, brincadeiras, amor, sabe? Criança é uma coisa muito boa e meus netos estão aí para me dar tudo isso. Novela. Novela? Ah, eu acho que... Sei lá, eu quero fazer uma novela cômica, de humor. Estou cansada de fazer drama. E Nívia Maria por Nívia Maria? Nívia Maria por Nívia Maria. É isso que vocês estão vendo aqui. Eu realmente, como eu disse para você, eu não interpreto nenhum personagem. Eu sou, antes de tudo, eu sou uma mulher, uma mãe, uma avó hoje, uma pessoa pública que pensa no outro, que respeita o outro. E sempre fui assim, por educação, por aprendizado que eu fui aprendendo na vida. Eu sou de paz, eu sou de amor, eu sou de carinho. Eu gosto de interagir com as pessoas, porque o ser humano está muito ligado aqui no, na tecnologia e, às vezes, não olha no olho da gente. Eu sou essa pessoa que procura isso, e isso que eu mostrei para vocês nessa live. E agora, antes de terminar, você quer tirar um print da gente para a gente guardar o momento. O que é isso? Porque eu não sou muito de tecnologia. Ah, é tirar foto. Ah, tá. Como se fosse uma foto. Aí. Obrigada, Matheus. Matheus, quantos anos você tem, Matheus? Eu tenho 29 anos. Quanto? 29. 29? É um garotão aí. Eu sou ator. Eu sou formado em ator também.
Parabéns pela sua produção de live, né? Porque live também é um trabalho, hoje é um trabalho sério e responsável. Você contactar as pessoas e poder levá-la a público, você tem que ter uma saber como conversar, como conquistar, como lutar para isso. A vida é essa mesmo. Que bom que você se reinventar, né? Porque a gente sabe como é que vai ser. Eu acho que a gente, por algum tempo, ainda vai ficar de live. Obrigado, foi demais. Quero te agradecer muito. Beijo aí para sua mãe que está vendo. Um beijo para todos vocês que estavam na assistindo a live, que estavam aí mandando beijinhos, corações. Muito obrigada, gente. Fiquem com Deus, se cuidem, se cuidem. Eu também. Obrigadão. Beijo. Beijo.